Estamos longe demais. A rede não tem alcance aqui. Tem que chegar mais perto. Eu preciso fazer isso pelo Tito. La Brava, não. É muito perigoso ir sozinha. Preciso acabar com isso. Ainda não. Vou esquecer minha reputação, honra e estilo para derrotar você. Esse é o meu gesto de respeito para um homem como você. De todas as batalhas que já lutei até hoje, essa foi a mais difícil, Gentle. Gentle! Os heróis já estão chegando! Fuja daqui. O poder aumentado pelo amor é temporário e só pode ser usado uma vez por dia. Fui eu quem a fez ficar assim. Eu a acolhi e a amaldiçoei ao deixar que fosse minha cúmplice. La Brava, eu também fui feliz ao seu lado. Se os heróis nos capturarem agora, ela será acusada de ser minha cúmplice. Sendo assim... Vamos fingir que essa luta não aconteceu, para ao menos reduzir os seus crimes. Vá embora e fique longe, Izuku Midoriya. Faça isso pelo seu futuro brilhante. Izuku Midoriya, pode se orgulhar. Você protegeu tudo o que queria e venceu. Parece que chegamos a um beco sem saída. Ou a... Eu quero me entregar